Fala, gurizada, beleza? Eu sou o professor Hilton, o seu professor de física e engenharia aqui do YouTube. E vocês estão em mais uma aula nossa de mecânica dos fluidos. Hoje começamos um capítulo novo, que no nosso livro referencial é capítulo 6, mas estou chamando ele de capítulo 5 pela nossa sequência de estudo. Este assunto é um assunto muito importante para quem vai trabalhar com a ideia de protótipos, experimentos, simuladores dentro da engenharia. Fisicamente lhes falando, é um assunto que a física usa bastante para a previsão de fórmulas. A engenharia acaba também usando desses métodos. Então, aqui é basicamente uma revisão do que vocês já tiveram no estudo de física, cujo nome é análise dimensional. Hoje nós estaremos falando do dimensionamento de grandezas físicas. Então, nós temos um sistema de dimensão, né? Sistemas de dimensões. Espera lá, vamos dar uma arrumada no português. Ó. Então, os nossos sistemas de dimensões são quantidades físicas mensuráveis. Então, nós vamos pegar aquelas grandezas físicas que permitem medições e vamos classificá-las em dois tipos de dimensões: as dimensões primárias e secundárias. Esta dimensão primária, né, as dimensões primárias, vocês as aprenderam lá no Sistema Internacional de Unidade, que são as sete grandezas fundamentais. Comprimento, massa, tempo, temperatura, intensidade de corrente elétrica, intensidade luminosa, quantidade de matéria e temperatura termodinâmica. O que fecha as sete grandezas fundamentais, das quais todas as outras que nós estudamos na física, na engenharia, na química, nas ciências da natureza em geral, elas conseguem formar todas as outras. Devido a isso, a gente então dimensiona elas. O dimensionar não tem a ver com unidade de medidas, ok? O dimensionamento é uma letra representativa da grandeza, a qual, quando a gente trabalhar matematicamente a junção dessas letras, nós conseguimos obter relação entre essas grandezas fundamentais. Sabe, professor, mas como assim? Eu não consigo enxergar isso. Bem, calma lá, a gente está indo devagar na nossa aula. Primeiramente, a gente tem que lembrar bem essa ideia das dimensões. Bem, quando falamos em massa, a gente sabe que massa ela tem diversas unidades de medida, unidade padrão, quilograma, né? Mas nós vamos dimensioná-la por uma letra. E a letra representativa de massa é um M maiúsculo. Então, quando a gente trabalha com um conjunto de variáveis e leva esse conjunto de variáveis para um laboratório, para um simulador, para fazer análise em protótipos, a gente leva essa variável m. Então, todos que verem o mzão sabem que naquele fenômeno a massa está interferindo, ok? Sempre que falarmos em comprimento, o dimensionamento é L. E o tempo, o dimensionamento é T. Todos maiúsculos. Bem, por que que eu selecionei esses três aqui neste canto? Pois toda a mecânica, seja de sólidos ou de fluidos, dependem fundamentalmente dessas três, que é o sistema MLT, ou no sistema internacional, que eles chamam de MKS, devido às unidades de medida. É a base de tudo. Agora, quando a gente fala, né, dos fenômenos de na mecânica, e principalmente na disciplina mecânica de fluidos, fenômenos dos transportes, a temperatura pode ser um agente que influencie, por mais que, para quem está aí acompanhando o nosso curso, sabe que a gente não trabalha neste momento com a influência da temperatura, mas numa situação real a temperatura pode interferir. Então a representação dimensional de temperatura é a letra teta. O asterisco aqui colocado é só para que vocês lembrem que no nosso estudo, para quem acompanha aí essa sequência do nosso curso, nós não trabalhamos com a temperatura, ok? Bem, então tá aí a definição básica nossa das dimensões primárias. Agora, e as dimensões secundárias? Quem são elas? Simples, são as que dependem das primárias. Ou seja, eu formo
essas dimensões por meio de um conjunto das primárias. No exemplo ali, nós temos velocidade. Como é que a gente mede velocidade? É comprimento sobre tempo. Portanto, o dimensionamento ele dá L sobre T. A gente basicamente não usa, quando trabalhamos com dimensionamentos, a divisão de dimensões. Nós colocamos todas uma frente à outra no sentido de multiplicação. Então, se para velocidade é L dividido por T, no dimensionamento nós vamos ter, vamos botar aqui dois pontinhos para a gente descrever todas, ela vai ser L T a menos 1. Fala, peraí, professor, como? Bem, o T está lá embaixo, eu subo a base invertendo o expoente. Lembram bem? Se você quiser associar com a unidade medida, não tem problema, se facilitar para você. Sabe, professor, na hora eu não vou lembrar, às vezes, que velocidade é comprimento sobre tempo. Lógico, essa eu sei que vocês vão lembrar, mas pode ter outras que talvez não lembrem. Lembra da unidade, metros por segundo, ou metro segundo a menos 1. Aí você só troca. O metro que é comprimento, segundo que é tempo, uso LT a menos 1. Se te facilitar, não tem problema. O importante é, falou em dimensionamento, a gente usa esta simbologia, ok? Bem, agora, e a aceleração? Sala, professor, não lembro. Ah, mas eu lembro a unidade. Metros por segundo ao quadrado. Ótimo. Então a aceleração é LT a menos 2. Beleza? Força. Puta! Força é Newton. Peraí, Newton? Newton é uma homenagem ao Isaac Newton. Qual é a unidade de força? Aí não tem como fugir, precisa lembrar da equação. Se você lembrar que a gente determina força como massa vezes aceleração, fica fácil, porque massa nós temos que é m. Tá bem torto, né? Deixa eu organizar aqui. O massa é m vezes a aceleração que a gente acabou de fazer, lt a menos 2. A unidade real de força é quilograma metro por segundo ao quadrado, ao qual chamamos de Newton. Então, dimensionamento de força, mlt a menos 2. Outro caso, pressão. Puxa, também não lembro. Ah, lembrei, pressão é Pascal. Tá aí, Pascal, homenagem a Blaise Pascal. Não é. Fala, não, não, mas eu sei, peraí, é Newton por metro quadrado. Opa, Newton. Tá vendo que às vezes fica meio chatinha essa ideia? Mas é assim, né? A gente tem muitas grandezas na física que recebem homenagem, porque em termos de unidade ela fica estranha, né, a gente trabalhar. Por isso que o dimensionamento vem para salvar a nossa alma. Bem, vamos lembrar, pressão é força sobre área. Por isso, newtons por metro quadrado ou Pascal. Só que em termos de dimensão, a força agora a gente já sabe, mLT a menos 2, beleza? E a área é metro quadrado, não é? Então, L quadrado. Eu dividiria isso aqui por L quadrado. Portanto, a nossa pressão, ela tem dimensionamento m L a menos 1 T a menos 2. Este é o dimensionamento. Se você quiser levar para a unidade medida, olha como que ficaria legal. Ela é quilograma por metro vezes segundo ao quadrado. Essa é a unidade de pressão. Tá? Então é uma unidade que às vezes a gente nunca pensou que existiria. Vai que você fala, ó, considera aí, bota aí uma calibragem no pneu do meu carro de tantos quilograma por metro segundo ao quadrado. Não é muito comum. Então a gente usa outras unidades padrões. Por isso do dimensionamento, ele é importante que a gente saiba que é baseado nas fundamentais. Bem, por fim, densidade ou massa específica. É que como o espaço era pequeno, eu não quis pôr massa específica, pus densidade, que é a densidade absoluta, como vocês já viram em aula, é a mesma coisa. Mas, de maneira geral, vou pôr o desenho de densidade só para poder colocar o dimensionamento. Ela é massa sobre volume, ou quilograma por metro cúbico. E aí fica fácil, né? Porque ela depende da massa, que é m. Volume é um comprimento cúbico, então é L a menos 3. Tá aí. De maneira geral, essa análise dimensional, a forma com que aqui está representado,
é o que vocês viram na sua física. Às vezes, no seu ensino médio, que tem, né, escolas, colégios, apostilas, livros que usam da ideia de análise dimensional, e você que está aí na universidade, com toda certeza na sua Física 1, você trabalhou com este assunto. Bem, vou dar aquele espaço para você dar o seu print e vamos agora então entrar de uma maneira um pouco mais aprofundada. Vamos usar isso de que forma? Vamos lá. Uma das nossas aplicações é o princípio da homogeneidade dimensional, que afirma o seguinte: numa equação que nós tivermos, todas as parcelas matemáticas dessa equação têm de possuir a mesma dimensão. Bem, quando a gente fala em parcelas matemáticas, né, a gente tem que lembrar que é aquele conjunto de operações. Nós estamos muito habituados a ter uma grandeza igual a um conjunto de variáveis. Vou pegar uma aqui que apresenta uma sequência de parcelas para a gente poder analisar. Então, como um exemplo nosso aqui, uma equação que já aprendemos na física e que esta traz um conjunto de operações, as parcelas, é a função horária da posição de um movimento uniformemente variado. Xx0 mais V0t mais meio de at quadrado. Aqui a gente tem um conjunto de parcelas. Eu poderia passar o x0 para cá, porque é a mesma grandeza, mas vamos analisar ela nesta forma, vai ser interessante. Que aí vocês vão ver que a equação ela é fisicamente válida, porque ela obedece esse princípio. Onde? Bem, note aqui é importante. Sempre que falarmos em dimensionamento, a grandeza a qual vamos dimensionar, ela vai entre colchetes, ok? Então a grandeza dimensionada sempre colocada em colchete, e não é a unidade, é a dimensão, não esqueça disso. Então x representa comprimento, e a dimensão de comprimento é L. A mesma coisa para o x0, ele também é L. Então se aqui é L, tudo isso aqui tem que dar L. Concordam? Este é o princípio da homogeneidade. Então, o próximo que nós vamos olhar é o V0 vezes T. Note que aqui a velocidade e o tempo estão multiplicando, é um conjunto. Então, nós temos LT a menos 1 da velocidade vezes o T do tempo. O que isso resulta? Em L, ó. Conservo a base e somo expoente. Menos 1, não esquecer, quando aqui não tem nada é 1. Então, menos 1 mais 1, LT a zero. Bem, só para poder fazer o comparativo, T a zero é 1, isso aqui é simplesmente L. Sabe, professor, mas eu sou obrigado a deixar o T zero? Agora, nesse nosso assunto que nós vamos vir à frente, é interessante manter o zero, né? A grandeza elevada a zero. Mas aqui, como eu estou mostrando e fazendo comparativos, vou simplificá-lo por relações matemáticas e obter ali o que eu preciso. Bem, então, LL, isso aqui deu L. Portanto, para que a equação seja homogênea, todo mundo aqui tem que resultar numa dimensão L. Vamos fazer uma análise. Bem, meio é um número, é um fator, não é uma grandeza física, não traz dimensionamento. Então, dimensionamento é a aceleração tempo ao quadrado. Aí você me pergunta, professor, mas o quadrado também não é um número? Aqui é apenas uma simplificação e não necessariamente um número. T ao quadrado é T vezes T. É como se eu tivesse um T e um T multiplicando, tá? Então, aqui não é igual ao meio, beleza? Bem, então vamos lá. A dimensão da aceleração é LT a menos 2, que multiplica a dimensão de tempo, que é t. Só que o tempo é o quadrado, porque é t vezes t. Então, t ao quadrado. E novamente, conservo e somo a operação. E de novo, LT a zero e esse dimensionamento da L. Ou seja, todas as parcelas de nossa expressão dão L, mostrando que esta é uma equação homogênea. Vocês já viram uma outra equação homogênea? E essa aqui vai ficar para vocês trabalharem aí em casa e verificar que ela é homogênea.
que vocês aprenderam sobre a tensão de cisalhamento, lá na lei de Newton da viscosidade, que nós encontramos o mi como a viscosidade. A unidade daquele mi é trabalhada baseada neste princípio. Bem, se vocês lembrarem, a tensão de cisalhamento era mi vezes o gradiente de velocidade, ou simplesmente a simplificação de Newton. Então a gente podia ver isso aqui da seguinte forma: força tangencial sobre área é igual a mi velocidade vezes epsilon. Se vocês agora aplicarem o dimensionamento de força, área, viscosidade, velocidade, espessura, a dimensão que der desse lado tem que dar desse. Mas eu já garanto a vocês, essa sim é uma equação homogênea. Faça aí em casa, treine os dimensionamentos. Bem, de maneira geral, nós já tivemos aqui uma boa aplicação sobre essa questão dos dimensionamentos, e isso tudo visto na Física 1. Falta um único assunto para que a gente possa efetivamente entrar no que a engenharia precisa. Esse nosso próximo assunto, ele fecha o que nós temos de revisão de física básica. Ele é o que a gente chama de grandezas adimensionais, que são grandezas ou conjunto de grandezas que, quando nós analisarmos as suas unidades de medida, nós usaremos o nosso sistema base das primárias, o MLT. Então ela vai trazer um conjunto MLT, só que a relação deste conjunto tem que ser unitária. Ou seja, quando eu dimensionar MLT, isso daqui tem que dar 1. E para que M vezes L vezes T seja 1, é porque o dimensionamento deles indicam grandezas que são elevadas a zero. Então o meu fenômeno, ele vai ter várias grandezas físicas que, quando nós unirmos, elas gerarão uma nova grandeza, e esta não tendo dimensionamento algum. Se levarmos para a ideia de unidade de medida, é uma grandeza que não tem unidade de medida. Isso são grandezas adimensionais. Bem, para a gente pegar um exemplo e trabalharmos, basta lembrar de algo que vimos aqui na mecânica de fluidos, que é o número de Reynolds. O valor que nós obtemos como número de Reynolds, ele não traz uma grandeza física, ele apenas mostra um valor. E a partir desse valor, nós fazemos relações, né, quantitativa e qualitativa do nosso fenômeno, né? O quantitativo, lógico, que é a parte do número. Agora, a parte qualitativa é: que tipo de escoamento eu tenho? Laminar, turbulento? Então isso não é uma grandeza física, é um fenômeno observado. E é este número que diz isso. Então algumas grandezas físicas que nós temos fazem isso. Ele é apenas uma relação de variáveis, e a partir das relações a gente entende fisicamente o que um número pode dizer pra gente. Bem, mas vamos lembrar aqui de quem é Reynolds. A expressão que nós trabalhamos com Reynolds, eu uso RE, mas ela é dada por Rho VDH sobre mi. Ou seja, massa específica, velocidade, diâmetro hidráulico, que a gente está usando como diâmetro por enquanto, e dividido pela viscosidade dinâmica. Se fizerem o dimensionamento de todos, vocês verão que Reynolds vai dar esse tipo de relação. Vamos lá? Bem, massa específica a gente já acabou de ver. Ela é a massa sobre volume. Então, LT a menos 3. Opa! Tô doidão, peraí. É ML a menos 3, né? Massa sobre volume. Beleza? A velocidade, ela é LT a menos 1. Diâmetro é um comprimento. A ideia de ser diâmetro hidráulico a gente vai discutir com mais detalhes no próximo capítulo. Mas entendemos isso como um diâmetro, dimensionamento L. O mi
é da viscosidade dinâmica. E se você pausou o nosso vídeo e fez o exemplo anterior que eu pedi, você chegou com o dimensionamento de μ da mL a menos 1, t a menos 1. Seria newton vezes segundo por metro quadrado. Newton, mLt a menos 2, vezes o segundo, que é t, por isso t a menos 1, dividido pela área, que é L quadrado, por isso L a menos 1. Esse é o dimensionamento de μ. Então, o que a gente passa a fazer? A dimensionar Reynolds. Note bem, ρ, mL menos 3, velocidade, L, t a menos 1, diâmetro, L, sobre o nosso μ, que vai dar mL menos 1, t menos 1. Portanto, o nosso Reynolds, eu vou olhar só para o m. Eu só tenho um lá em cima e lá embaixo. Um e um. Então, m0. Ou eu posso pensar, ó, simplifico m com m. Resultado é 1. 1 é a mesma coisa que m elevado a zero. Agora vamos olhar para o L. O nosso L. Menos 3 com mais 1, menos 2. Com mais 1, menos 1. Por menos 1. Zero. T menos 1 com T menos 1, T elevado a zero. Então, Reynolds é uma grandeza adimensional. O conjunto MLT elevado a zero corresponde a 1. Tá aí. É dessa forma, deu seu print, que nós trabalhamos aqui o dimensionamento de grandezas adimensionais, conjuntos de variáveis cujo as relações, né, geram uma nova grandeza mais adimensional. Bem, tá aí a forma de revermos um pouco do que já aprendemos em física. Com tudo isso bem formado e bem caracterizado, podemos entender agora o famoso teorema dos pis, ou teorema de Buckingham. Para que a gente possa entender o teorema dos pis, precisamos estar com essa base física muito bem formada. Então eu vou parar aqui nossa aula para que você possa dar aquela revisada na física, trabalhar um pouco com análise dimensional, para que depois, né, nós tenhamos uma segunda parte e você consiga aprender o teorema dos pis de uma forma bem eficiente. Vou ficando por aqui e aguardo vocês nesse nosso próximo encontro para aprender definitivamente o que é o teorema dos pis. Bem, se você não está inscrito no canal, se inscreva. Se você gostou, compartilhe e curta nossos vídeos. Deixe sempre um comentário para saber como anda indo o nosso assunto até você. Bem, aguardo você no nosso próximo encontro. Um forte abraço e um beijo no cérebro.